O presidente russo Vladimir Putin exigiu nesta terça-feira negociações imediatas com a OTAN, a Aliança Militar do Ocidente e os Estados Unidos, sobre as garantias para a segurança da Rússia em um contexto de tensões pela Ucrânia. Em um comunicado, o Kremlin informou que Putin quer definir as garantias jurídicas para a segurança da Rússia. Para Putin, essas negociações devem permitir excluir a futura expansão da aliança para o leste e o desenvolvimento de sistemas de armas que ameaçam a Rússia na Ucrânia e em outros países vizinhos. O presidente russo já havia transmitido exatamente a mesma mensagem durante uma entrevista com o chefe de Estado francês, Emmanuel Macron, a quem pediu para tratar as preocupações russas com compreensão. Durante uma conversa por videoconferência no início do mês, o presidente russo exigiu de seu colega americano, Joe Biden, garantias jurídicas para excluir qualquer nova ampliação da OTAN. Moscou considera que os ocidentais, ao abrir a aliança para os países do leste da Europa, violaram as promessas feitas após a queda da União Soviética.